Bom dia, pessoal da Academia do Vendedor. Esse é mais um vídeo da série de 365 vídeos que você vai receber pelo nosso canal do YouTube com foco em ajudar você a vender mais, em alavancar suas vendas. E no vídeo de hoje eu quero falar com você sobre uma coisa que muitos vendedores sofrem, muitos vendedores passam, que é a síndrome da fila de supermercado. O que é a síndrome da fila de supermercado? Sabe quando você vai no mercado, geralmente é aquele dia que está muito lotado, ou porque é final de semana, ou porque é a semana de pagamento das pessoas, ou porque é um feriado, ou a véspera de um feriado, você faz suas compras, coloca tudo no carrinho, ok? Se dirige para o caixa, e a hora que você chega lá, todos os caixas estão lotados, né? Cada um com uma fila maior do que a outra. E o que você faz? Você escolhe um, entra naquela fila e fica rezando para ser a mais rápida, o que quase nunca acontece. E o que você faz? Você fica de olho dos lados, para ver se alguma outra fila está indo mais rápido do que a sua fila. E aí, milagrosamente, a fila da sua direita começa a avançar um pouco mais rápido. Você olha rapidamente, vê que ninguém se aproxima. O que você faz? Você vai para a fila da direita. E aí, depois de um tempo, você percebe que a fila que você estava, que virou a sua fila da esquerda, começa a ir mais rápido que a fila que você está agora. O que você faz? Você rapidamente migra para a sua fila da esquerda, aquela primeira fila que você estava. E aí, de repente, você olha para o seu lado esquerdo e tem uma fila um pouquinho mais rápido. Você sai da fila que você está e vai para a fila da esquerda. De repente, quando você olha para a direita, aquela segunda fila lá na frente que você estava começa a ir um pouco mais rápido. Você sai correndo para aquela fila. E de repente, a bobina acaba no meio, bem na hora da sua vez. Aquela fila anterior vai mais rápido. Ou seja, viu, vira uma confusão mental. Mas o que, que significa isso na prática? Muitos vendedores, muitas equipes de vendas, elas têm por hábito começar uma estratégia. E cada estratégia tem um tempo para acontecer, tem um tempo de maturação. Existe uma necessidade de se investir um certo tempo para que aquilo gere resultado. Mas muitas vezes você ou a tua equipe, na ansiedade pelo resultado, acaba investindo numa estratégia, mas não investindo tão confiante assim. Você investe naquela estratégia, mas fica de olho em tudo que está à sua volta. E muitas vezes, como algumas coisas levam um tempo, a primeira oportunidade que você tem, você sai daquela estratégia e migra rapidamente para uma outra. Mas aquela primeira que você estava, não deu tempo dela maturar de forma suficiente a gerar resultado. E aquela nova que você começou também vai ter um tempo de maturação que pode ser menor ou que pode ser maior do que a primeira. Qual que é a consequência disso? Você nunca consegue ver a finalização de uma estratégia gerando resultado porque você está sempre começando uma estratégia nova. Uma das metáforas que eu mais uso sobre algumas coisas levam tempo nos meus treinamentos é o exemplo da mulher e a gravidez, né? Uma mulher faz um bebê em 9 meses, mas 9 mulheres não fazem um bebê em 1 mês. Então não é simplesmente inverter os produtos e a ordem dos fatores para você mudar o resultado. Algumas coisas de fato vão levar tempo e você precisa ter resiliência, você precisa ter disciplina, você precisa ter foco, determinação para se manter naquela estratégia até que ela gere resultado ou até que o resultado que ela gerou até agora te dê uma leitura de que aquela não é a melhor estratégia. Não é que você tem que ficar com ela até o final, não é isso. Mas quais são os indicadores que você está usando que estão mostrando para você que é hora de mudar, é hora de abandonar aquele navio e pegar um outro? Porque senão você fica sempre praticando aquela máxima de que a grama do vizinho é mais verde. De repente você visita uma empresa e descobre que eles têm uma estratégia de venda diferente. Você fala assim, caramba, é isso que a gente está precisando. E você estava quase chegando no resultado, mas como você mudou, aquela estratégia nova também precisa de um tempo de maturação. Então, muito cuidado com a síndrome da fila de supermercado, que faz com que você fique migrando de estratégia em estratégia apenas pela percepção de que a outra pode ser melhor, sem indicadores suficientes que mostrem isso para você. O que tem que mostrar para você se uma estratégia funciona ou não funciona são os indicadores de performance que você definiu lá atrás, quando você escolheu adotar aquela estratégia. Só que aí está um outro ponto bem interessante. Muitas equipes começam estratégias de vendas sem definir indicadores de performance. Como que eu vou saber que eu estou chegando lá? Quais são os marcos que eu defini ao longo da jornada que me dizem que aquela meta vai ser alcançada, que aquela estratégia é eficaz? Quais são os números que eu vou usar para avaliar a performance, tanto minha, quanto da equipe, quanto da empresa, quanto da estratégia em si? Então, se eu quiser que uma estratégia funcione, eu preciso investir tempo nela. E olha que interessante, vou dar um outro exemplo para você.
Talvez você, assim como eu, assim como várias pessoas que estão vendo esse filme, um dia decidir ir para a academia. E você foi lá, se matriculou na academia, foi no primeiro dia extremamente entusiasmado, ok? E ia chegar lá no primeiro dia, você fez a malhou, fez os exercícios. No dia seguinte, quando você acorda, você está doído. Não consegue sair da cama, não consegue levantar, não consegue mexer um único músculo. Parece que você vai morrer. Bom, se você for parecido comigo, esse geralmente é meu primeiro dia de academia. E aí, talvez você se arrisque no segundo dia. E você pega mais pesado ainda. E aí, dói cada vez mais. E por algum motivo, alguma falta de motivação, uma volta para a zona de conforto, ou de repente o motivo não está muito claro para você, você abandona aquela estratégia, você deixa de ir para a academia, ok? Um mês depois, um amigo do seu trabalho, um vendedor amigo teu, da tua equipe, um cliente, um fornecedor, alguém que você conhece da família, fala assim, cara, vamos fazer academia? Agora eu vou junto com você, agora a gente vai até conseguir. E você vai com essa pessoa na academia, volta o seu primeiro dia, malha pesado. O que que acontece no dia seguinte? Você acorda muito doído. Segundo dia, muito doído. No que isso se assemelha com a mudança de estratégia do vendedor ou da equipe de venda a todo momento? Se você sempre for para a academia no primeiro e no segundo dia e depois parar, você nunca sai da fase doída para a fase do ganho, né? A fibra muscular, por exemplo, para que ela possa se desenvolver, ela tem que quebrar, se reconstruir, ela se desenvolve. Para que você possa queimar caloria, fazer o corpo chegar no estresse, no nível de queimar gordura localizada, você precisa sair, passar pela fase doída. Mas se você nunca sai da fase doída para a fase de ganho, nunca parece que você está tendo um ganho real daquilo, parece que não está gerando resultado. Porque você não sai da fase doída para a fase de ganho. Se você fica só na fase doída, você só tem a parte ruim, que é aquela parte inicial. E sempre vai parecer que aquela estratégia não é boa. A mesma coisa se aplica à sua rotina de venda. Você vai prospectar por telefone? Existe um tempo necessário para que você tenha um número real de nãos para um número real de sims. Existe um tempo necessário para que você atinja a proficiência no telefone, em que você seja capaz de ligar, conversar com o cliente, conseguir agendar ou vender, ou seja lá qual for o seu objetivo com essa prospecção. Se você vai trabalhar com porta a porta, existe um tempo necessário para que você adquira autoconfiança, para que você possa ter uma comunicação assertiva, para que você encontre quais são as motivações do seu cliente, para convencê-lo a te receber em casa, você conseguir fazer uma venda. Seja qual for a estratégia, visitação, agendamento, entrevista, telefone, internet, marketing digital. O marketing digital existe um tempo necessário de investimento, de identificação de público-alvo, de criação de estratégia, de mensuração de números, para que você possa ver o resultado que você quer. Bom, resumindo, as coisas levam tempo. E se você se deixar influenciar pela síndrome da fila de supermercado, você sempre vai acreditar que existe uma estratégia melhor do que a estratégia que você está utilizando agora. E aí quando você olha para a direita, a fila está indo um pouco mais rápido, mas porque as pessoas já estão ali faz um tempo. Elas já estão adotando aquela estratégia há algum tempo. E é por isso que para elas a fila está andando um pouco mais rápido. E quando você olhar para a esquerda, tem uma fila até mais rápida, porque as pessoas já estão ali há algum tempo. E ficar migrando de fila em fila não faz o caixa ser mais rápido, ok? Ou seja, as coisas levam tempo. E para você chegar na fase de ganho, você tem que passar pela fase doída. Se você nunca passa pela fase doída, você nunca chega na fase do ganho, ok? Bom, espero que a lição de hoje, cuidado com a síndrome da fila de supermercado, possa ajudar você, vendedor, você vendedora, ou você, equipe de venda, a chegar no próximo nível, a se desenvolver para vender mais e, quem sabe, acordar amanhã de manhã, ou acordar hoje de manhã, ou passar o seu dia de hoje, não sei em que momento do dia você está vendo esse vídeo, com foco, disciplina, organização, persistência para buscar o resultado com a estratégia que você tem hoje. Ou fazer uma leitura dos números para decidir qual a próxima estratégia para usar ou para adotar no lugar da que você está usando hoje, ok? Bom, pessoal, por que eu estou gravando essa série de vídeo para vocês? Porque eu criei um workshop chamado Academia do Vendedor, que tem como foco ajudar você a vender mais. É um workshop gratuito. E eu não sei em que momento do ano você está vendo esse vídeo que eu estou gravando agora, mas em algum local dessa tela, seja no YouTube, na descrição do link aqui embaixo, seja numa página de internet, deve ter algum botão por aqui. Se for uma postagem do Facebook, deve ter um link. Em algum local dessa tela aqui em cima, embaixo, aqui do lado, deve ter um botão, um link para algum lugar.
Se você quiser se inscrever nesse workshop gratuito, basta clicar nesse link, nesse botão, deixar seu nome, seu e-mail, porque assim que ele for aberto novamente, assim que ele começar, você vai ser avisado para que você não possa perder nenhuma das aulas desse workshop gratuito chamado Academia do Vendedor. Tem como foco ajudar você a vender mais, ok? E se cadastrando nessa lista, você passa a receber os próximos vídeos dessa série que eu estou gravando de 365 vídeos. Então, além de você assistir os vídeos, você pode participar do workshop gratuito, que eu não sei em que momento do ano você está assistindo, logo assim que ele abrir você vai ser avisado, ok? Espero ter ajudado você a alavancar suas vendas, vendedor, vendedora. E eu estou aqui no Aeroporto Internacional de Guarulhos, indo para a nossa filial lá de Criciúma da Resolve Coach. Estou aqui no Starbucks, o pessoal já está me olhando meio estranho aqui, porque eu estou gravando do nada. Mas assim que for possível, já paro, gravo mais conteúdo para você e todo dia vai ter um vídeo novo liberado para você assistir, ok? Desejo para você boas vendas, sucesso e um beijo no teu coração. A gente se vê no próximo vídeo. E eu sou o vendedor. E você? Quem é você?